B. Beleza, acho que essa é a primeira gameplay da história desse jogo. A primeira gameplay da história. Ai, beleza. Ai, não consigo mudar. Só apertar Enter. Aí, ó. Sem querer fez uma coisa de. O ano foi 2000x4. George Garner Jones tava puto. Porque apesar do seu grande, seu maravilhoso, as conquistas do seu filho esse ano, Papai Noel decidiu que ele merecia acabar. John tentou entrar em contato com o Pau Pau, mas ninguém atendeu essa chamada. Ele só tem 5 vidas. É hora de. Natalino, né? Aperta coisa mesmo. O mouse. Tô tendo aqui umas memórias. Detalhe, agora com essa versão atualizada, quando o tiro passa da tela, ele não continua pra sempre. Ele morre na tela. É, porque aquilo parecia um pouquinho Hotline Miami 2, sabe? Eu tô. É. Tá de Miami 2 mesmo. Hotline Miami 3. Ah, esse menu de pausa ficou muito legal da animaçãozinha no fundo. Acredito que esse bug não foi visto. Puta que pariu. É. Ah, depois de deixar a porta bem aberta, John viu uma coisa que. Era o King Block Hedge original. Depois que foi derrotado pelo Legman, foi substituído por um lobo e um rei mais generoso. Ele estava mais putão. Beleza. Pode apertar Enter se quiser pular essa cutscene pra próxima. Bota. Ah, pronto, voltou ao normal. Eu não entendi agora o que aconteceu. Mas não tinha Ai, aquela meu tela Deus. final que você tinha me mostrado? Se você não entende. Sim, mas alguma coisa quebrou, porra! Ah, vou ter que corrigir, só vou ter que corrigir amanhã. Não dá pra fazer patch no It da Oreia, não. Eu até poderia fazer patch, o problema é que eu não posso compilar o patch. Eu só poderia compilar amanhã. Foda.
Mas olha pro lado bom. Sabe por quê? Eu só olho pro lado bom. Aquilo ali troca de tela automaticamente. Então é só você deixar de boas que ele vai direto pra tela, se você ficar deixando a tela aberta. Que barulho foi esse? Parece o Alex Kidd. Foi a minha cara. Inspiração pro tanto grito dele. Ah! Igualzinho. Olha o gritinho dele, como é que eu vou sentir que ele tá. Como é que eu vou sentir medo? Porque ele é. A cara dele, coitado. E a galera pensa, nossa, é clickbait que a capa do jogo tu massacra. Você faz massacre com o Reynas Boy Kizzers. Não, gente. Não é clickbait. Aí, ó, vocês estão vendo. Transforma em fumaça. Eu não botei sistema de vidas pra ele pegar item pra dar vida pra ele, por causa que o jogo é muito curto, não faria pena. Ah, coisa de skill player, hein? Se você não sabe passar dessa parte, você tem skill player. O quê? Que final maravilhoso, cara. A Reina Boy Kisser vira uma Reina realista. Foda-se. Quer saber de uma coisa? Eu vou ignorar esses inimigos pra ir... Porque você tinha dito que tu tinha um final alternativo também. Sim, na primeira plataforma, naquela que a Reina cai e continua andando, tem um buraco especial lá que te leva pro Limbo. Tá perto? Tá perto. Sabe aquela plataforma que se move? A primeira plataforma que se move. Essa daí? Essa daí. Perceba que quando o inimigo cair lá, ele vai continuar andando. É naquele buraco rosa. Ah, não! Get out of my head, get out of my head! Tá bom, vamos lá. Eu vou ter que cortar. Ainda bem que eu prometi que essa ia ter uma versão futura, um update futuro depois. Aí, essa é a única prova do primeiro patch do jogo original. Ai, Deus. Mas não se preocupe, eu vou deixar a versão original disponível. Pra quem quiser rir dos bugs. Sim. Ai, meu Deus, o que dá quando você tá na pressa? Você faz essas burrice. Tipo, tipo, tapa, tapa, long, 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 long. Oi. Meu Deus. Ai, não, que tá. Morre, desgraçado. Ai. Espero que a cutscene não trave, porque. Vamos lá. Yeah. É só deixar a cutscene rolar e não sair da tela. Ela faz isso, eu botei 10 segundos de tempo. Até sincou a música.
was even more pissed. Eu adorei essa, essa frase. Eu vou levá-la pra vida inteira. Eu nem sabia que tinha luva branca. Papai Noel! Não, o John. O John não tem luva branca. Ah, é, é o Papai Noel. Ah, tá. Aí, gente, jogo pra toda a família, guys. Papai Noel! É só apertar Enter e só sair. Aê, não travou o jogo, eba!